Oi meninas e meninos, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje nós vamos fazer um vídeo que vocês pedem muito nos comentários, que é... Patricinha versus Roqueira! Gente, foi muito legal gravar esse vídeo. E se você gostar desse vídeo, não esquece de deixar o seu joinha, ele é muito importante para a avaliação do nosso vídeo. E se você tá chegando aqui agora, se inscreve aqui no canal, nesse botãozinho vermelho, ativa o sininho para receber as notificações de quando a gente postar vídeo novo. Vamos ao vídeo! Hora de acordar. Ai, que noite bem dormida de sono. Deixa eu ver que horas são. 10 horas. Ai, que dia lindo. Escola, nem me arrumei, não fiz nada. Ai, eu não quero ir. Quero escolher um look bem lindo pra mim pra escola hoje. Já vesti. Acho que eu vou pôr elas ali no matinho pra elas ir andando.